boa noite a todos presentes. Quero aqui, em nome do Dr. André, cumprimentar a todos os vereadores aqui presentes, em nome do Marcos, todos os secretários, em nome do Elcio, todos os funcionários, parabenizar a Meire, né, pelo seu aniversário hoje. Parabéns, que Deus lhe conceda muitos e muitos anos de vida. Quero aqui registrar a presença da Luciene, uma amiga, uma parceira que sempre está nos ajudando, representando ali a Secretaria de Educação. Seja muito bem-vinda, Luciene. Quero aqui, em nome da Cauane, da Cauana, agradecer a presença de toda a imprensa. Sei que amanhã é seu aniversário, Cauane. Receba os parabéns antecipado. Quero parabenizar o nosso presidente, José Dias, que tem conduzido essa casa de forma única. É uma pessoa que tenho orgulho de partilhar com ele esse parlamento. Tem feito umas mudanças aí nos últimos dias, tem escutado muito, nós vereadores temos reunido, ele tem nos escutado. Então, parabéns, presidente, continue dessa forma e terá o nosso apoio, como sempre teve. Quero aqui registrar a presença do Luiz Carlos, né, o presidente do Sintra Cimento. Hoje, Luiz, está fazendo exatamente um ano que fizemos a primeira sessão aqui. Antes de começar, eu sentei ali na minha cadeira e comecei a olhar para esse público aqui, para frente. Me emocionei, porque eu lembrei do Ademar Branco. O primeiro fala dele aqui nessa Câmara. E no velório dele, Luiz, eu disse assim, que essa Câmara iria continuar o trabalho dele e que ele iria ter orgulho do que nós estamos fazendo. E estamos fazendo isso. Estamos cobrando de perto, estamos fazendo o papel do vereador, que é o papel de fiscalizar. Então, muito obrigado pela presença e sinta bem-vindo. Quero aqui aproveitar, agradecer, Antônio, a presença aqui sua. O que eu queria falar era justamente para você mesmo. Tentei falar por telefone, não consegui por divergências de horário, o senhor estava ocupado e quando o senhor retornou não pude, porque onde a gente mora, já expliquei para o senhor a questão da internet, não temos dados móveis. Mas quero aqui, secretário, registrar a minha indignação com relação à saúde. Convidei, antes eu liguei para o senhor, como não consegui falar com o senhor, convidei os nobres vereadores para fazer uma visita ali na zona rural. Infelizmente, secretário, o que nós presenciamos ali foi de estado de, assim, de calamidade. E jamais, nem no município falido, nós poderíamos imaginar que faltaria o que já estaria faltando naquele posto de saúde. Imagina no município que tem o superávit que nós temos. Não quero nem relatar valor de superávit, porque de 11 que tinha, de 25, de 40 ou de 50, se estão escondendo superávit ou não está, não faz diferença. Faltando ali, secretário, dipirona, gotas. Se quiser que eu relato mais medicamento, sivastatina, diclofenaco injeção, soro de 250 ml e de 500 ml. Nos relatou lá, está aí os vereadores que podem, que os pacientes estão precisando comprar o soro para poder ser aplicado. Estou mentindo, vereadores? Vocês presenciaram isso? Albendazol infantil. E se tivesse o soro, tem mais um problema, secretário. Nós não temos scalp, que é para poder aplicar o soro na veia dessas pessoas. Então, assim, sei que o senhor está começando agora, mas o agora já tem 3 meses, porque o senhor está acompanhando ali desde dezembro do ano passado, eu sei que o senhor já foi designado para ele, então dá 3 meses, tá? Praticamente 3 meses.
Então, assim, ó, a saúde não dá para esperar mais. Não dá para a gente fazer experimento. Não dá para a gente pensar que a firma não vai entregar um dipirona. E o que, que eu fiz além disso? E aí, secretário, uma coisa que me deixou muito chateado. Até hoje, continua do mesmo jeito sem essa medicação. Mas uma coisa que o senhor fez, assim, foi o que me chateou. É que cobrou por ter deixado nós ter feito a live lá dentro. Sendo que nós estávamos fazendo simplesmente o papel do vereador. E não foi a primeira live. Nós fizemos nas estradas aqui, nós fizemos lá no centro de evento, nós fizemos na saúde, hoje nós fizemos ali na praça. Nós vamos chegar lá ainda na praça. Então o que me deixou mais triste não foi o procurar resolver o problema, foi o questionar e cobrar das pessoas responsáveis o porquê que deixou-se fazer aquilo. Com coisa que o vereador precisa de autorização para fazer uma live num posto de saúde. Com coisa que o vereador precisa de autorização para entrar em qualquer órgão público do nosso município. Então aqui quero deixar registrado, já falei com o senhor ali, quero deixar registrada a minha indignação, quero ser parceiro, se o senhor precisar de mim e for bom para o município, o senhor pode contar comigo. Agora, aceitar de braço cruzado o que está acontecendo hoje com a nossa saúde, não aceito. Isso aí o senhor pode ter certeza. Me relatou um paciente lá da Coqueiral, porque assim, quando eu falo, eu fui diretor de escola 4 anos, coordenador por mais 3, e professor há 20. Está aí Luciene, está todos os secretários, inclusive Lucélia, quando era diretora, nós éramos muito parceiros dessa parte, sempre trocando ideia. Eu sempre briguei pela minha comunidade, eu sempre falei que naquela comunidade não dá para utilizar o mesmo que o senhor utiliza num posto de saúde aqui, com um paciente aqui da zona urbana, com da zona rural. Foi marcado um ortopedista em Cuiabá. Agora você imagina, se você for na PACS hoje, você marca, você atende um ortopedista por R$69. Aí a prefeitura foi lá via consórcio, marcou um ortopedista. Só que só o ortopedista. A pessoa teve que desembolsar R$250 num carro particular para ir lá e voltar. E o pior, sabe o que aconteceu? Chegou lá, o médico desmarcou. E desmarcou na hora. É isso que a gente fala do consórcio, secretário. Quando a gente fala que isso não funciona, é nesse sentido. Quem está aqui em Nobres, que pode pegar a van cedo, que tem acesso a carro, que a vereadora Zilmai está aí, vai lá e briga, que os vereadores estão aqui, vai lá e briga e consegue ajeitar, parabéns. Mas e o nosso povo da zona rural? Como que fica diante de tudo isso? Muito bem lembrado, vereador Bacalhau. Março do ano passado, nós fizemos uma reunião aqui, onde foi se falado em planejamento para as nossas estradas não chegar no momento que chegou hoje. Muito louvável, vereador Joel, um deputado investir R$600 mil em estrada, só que se mandar para o caixa da prefeitura, são R$600 mil a mais de superávit, porque o prefeito não vai usar. Porque se não fez o ano passado, não foi por falta de dinheiro, se nós tínhamos dinheiro. Então, assim, até falei que o professor quer destinar, destina via outras coisas, um consórcio, a licitação de terceirização de estrada, mas não manda direto para o cofre da prefeitura, não. Se o senhor mandar para o cofre da prefeitura, não vai adiantar nada. São R$600 mil a mais de superávit. E não é o que nós estamos precisando hoje, é de superávit. Só voltando, Antônio, com relação aos testes de Covid, foi proibido ser feito teste de antígeno lá no posto, viu? Mesmo tendo uma caixa de teste. Aí o que está liberado para fazer é o RT-PCR, que tem que mandar para Cuiabá, e o resultado vem com... Agora vocês imaginam, o paciente ruim, e tinha mau negócio, não tinha nem kit Covid na unidade, viu? Medicamento básico para o tratamento de Covid, vocês presenciaram isso. Aí manda o resultado, em vez de fazer, sabe por quê? Está gastando muito com teste. Não, está todo mundo fazendo o teste rápido, não pode, está gastando. Então a gente tem que dar uma economizada e faz o RPTCE, que daí vai para Cuiabá, volta, ajeita.
Então, assim, eu queria que o senhor revesse isso aí. Se o teste de antígeno veio justamente para facilitar a vida do paciente, o porquê que nós vamos ter que voltar? O RPTCR lá é como se fosse a gente voltar para trás, como se você hoje esquecesse seu celular, que você poderia pesquisar uma coisa rapidinho ali no Google, ir lá e pegar um livro e falar assim, peraí, como é que é mesmo que é pesquisar? É mais ou menos nesse sentido. Se nós podemos fazer o teste hoje, que é instantâneo, com 15 minutos, então assim, se está acontecendo, se foi dessa forma, o senhor está falando que, pelo que eu estou entendendo, não é, né? Mas eu queria que o senhor avaliasse isso aí e nos desse uma posição, por favor. Assim, vamos olhar essa situação, o senhor está entrando, concordo, mas as cobranças elas já chegam nesse formato. Não me entenda mal, quem me conhece sabe que eu sou parceiro até debaixo d'água. Mas parceria, eu falei isso para o Leocir o ano passado, a parceria, secretário, é aquela de duas mãos, que ela vai daqui para lá e que ela vem de lá para cá. Então, eu estou à disposição de todos os secretários para o que precisar. O professor Elias está à disposição. Das nossas estradas, não... Uma parte. Mais uma parte, Elias. Como você está fazendo esse relato, nós temos um documento aqui. Eu já queria aproveitar, se o secretário assim se pôr. É, lógico que ele está há mais de 30, quase 60 dias na secretaria. Secretário, até para que a gente possa ouvir da sua parte, a gente não teve ainda nenhuma reunião com o senhor, gostaria de convidá-lo publicamente aqui para essa semana ainda, se pudesse. Hoje é terça-feira, quarta ou quinta-feira, se o senhor viesse aqui falar com a casa, esclarecer esses fatos que estão acontecendo, né? Algumas situações aqui, se puder, para a gente fazer uma reunião específica para a questão ligada à saúde, que é uma questão que a gente está percebendo que temos muitas alavancos a ser discutido, né? Isso, se quiser, a gente vai fazer oficialmente esse convite, uma reunião pública para falar um pouquinho de saúde, né? As sessões, elas são importantes, mas só que a sessão, você tem outros assuntos. Nós temos que focar essa questão, até para o Antônio já fazer para nós um diagnóstico de que forma que está sendo feita essa questão da saúde. Então, já aproveito o ensejo, acho que seria de grande valia, né? Acho que ele já tem algumas respostas, que eu tenho certeza que ele está anotando ali, para que essa pudesse essa semana possível. Se aprovado já for aqui o nosso projeto de resolução, segunda-feira já tem sessão. Então, a gente tem que ter antes para que a gente tenha até argumentação, para que não venha outra sessão discutindo o mesmo assunto e não ter resposta daquilo que a gente precisa saber. Obrigado pela a parte aí, vereador. Vou acrescentar o seu tempo. Certo, obrigado. Será bem-vindo, viu, secretário? O que, quando a gente faz essa cobrança... E se o senhor quiser me acompanhar na unidade de saúde amanhã, antes do médico ir daqui para lá, porque provavelmente vai levar remédio, né? Então, se os vereadores tiverem qualquer dúvida, quiser acompanhar lá antes de 7 horas da manhã para a gente ver isso aqui, vai ver que o vereador Elias está falando aqui não é demagogia, tá bom? Não falaria jamais o falar por falar, tá? Se eu estou falando hoje é porque eu já estive na unidade e presenciei tudo isso. E acredito que não seja... O senhor pode até ter explicação do porquê não ter o remédio, mas que hoje está faltando, certo? Pessoal, nós estamos com outro problema na Vila Roda d'Água, que é com relação à água tratada. E eu vou falar, levei os vereadores lá na estação de tratamento e mostrei. Lá tem um filtro daquela água, que ela tem que ser trocada a cada 2 anos. Um filtro simples, feito de carvão, areia e brita. Se o filtro, porque é ele que retira as impurezas da água. E esse filtro que tem que ser trocado a cada 2 anos é o mesmo que foi colocado na ETA quando foi feito há 6 anos atrás. Há 6 anos atrás. E sabe qual foi a resposta que foi obtida? Que precisa licitar para trocar esse filtro. Licitar areia, carvão e brita, viu? Então, assim, eu queria que o nosso secretário desse uma olhada. Estou falando porque na minha casa a água está lá para qualquer um quiser ver, vindo suja, mesmo passando pela estação de tratamento. E é uma cobrança que a gente tem recebido todos os dias dos moradores. E o que eu, como vereador, posso fazer? É cobrar. É cobrar incansavelmente. E é o que eu tenho feito aqui desde o dia 15 de fevereiro do ano passado, na nossa primeira sessão. E é o que eu vou fazer enquanto assim Deus me dê força e saúde para mim estar aqui cobrando.
Só para finalizar, presidente, o senhor presta me dar uns dois minutinhos a mais, o senhor usou meu tempo aí, então eu tenho direito a mais dois minutos, só para finalizar. Três, né? Não poderia deixar de falar das nossas praças, que nós fomos lá hoje e fizemos. Ontem nós estivemos lá, tá? Primeiro nós fomos ontem, detectamos o problema, não tinha ninguém trabalhando nas praças, estavam lá abandonadas, pregos naquelas. Pau que era pregado os tapumes, nas ripas, exposto, ali pertinho da escola da Alci, onde passa criança. Todo mundo aqui já viu o que já foi criança, sabe? Sabe o que é ser criança, então muito perigoso. Tomem cuidado com aqueles tapumes ali, tomem cuidado com aqueles pregos que estão ali, vamos ter um olhar para isso aí. E aí recebemos a informação que a prefeitura fez uma medição da calçada que foi feito lá e fez um pagamento de 100 mil reais pela calçada, não é pelo tapume, viu? É pela calçada, com 20% de conclusão da obra. Eu queria convidar todos vocês que fazem parte da gestão para ir lá naquela praça. Olha a calçada que foi feita ali. Gente, fizeram semana passada, está toda rachada, torta, e não foi compactado a base dela. Tem uma calçada que ela vem e morre num poste de energia. Agora, se passa calçada é para acessibilidade, como que vai passar ali? Então, assim, é uns projetos, é umas coisas que, assim, é de dar vergonha. E pode ter certeza, senhor prefeito, senhor secretário, continuaremos cobrando. Cobrei dos vereadores hoje, precisamos daqui para sexta-feira, semana que vem, ir para Bom Jardim. Está lá esquecida, abandonada, Gercinho. Só nós sabemos o que nós passamos na zona rural, quais são as cobranças que nós temos. E sabe por que fizemos uma live hoje lá na praça e cobramos o que cobramos? Para não virar uma praça igual a da Bom Jardim. Que depois que fez vai fazer o quê? Não entrega porque está feio, mas pagou. O que é? Porque tem superávit? É por causa do nosso dinheiro ser o quê? Então, vereadores, eu gostaria muito, vamos acompanhar de perto, vamos ver o problema antes. A vereadora Zilmai falou muito bem, a hora que ela falou assim, nós ninguém aqui vamos impedir o Leocir de fazer as coisas, desde que faça certo. Vai fazer um asfalto, faça bem feito. Vai fazer uma praça, faça bem feita. O que for fazer, faça bem feito. Não jogue o nosso dinheiro fora. Na nossa visita ali na zona rural, centro de evento, gente, que elefante branco. Fiz tanto pedido para aquele centro de evento funcionasse. Falei até com o Neidinha para a gente transformar aquilo ali num centro de agricultura, onde a agricultura vai lá atender, e numa creche, em qualquer coisa. Vamos usar aquilo lá, vamos drenar e usar. É uma vergonha aquele centro de evento na situação que está. Meu boa noite. Se Deus quiser, na próxima sessão a gente continua. Muito obrigado a todos. We'll be right back.